tampa. Caralho! Sua mãe é nossa! Aí, ó. Gente, a gente sabe muito bem quem está do nosso lado, quem é parceiro, quem é passageiro. Já passou o tempo já de vida essencial, está pensando aí, se vai alugar, vai para essa porra. Essa vida é essa, caralho. Obrigado, Eva. Nós, Sara. Você é um presente seu.